Canal Preto CFC no YouTube, você já pode curtir esse vídeo, vou falar sobre a demissão de Luiz Felipe Scolari no Palmeiras. Curta esse vídeo e ative o sininho para receber conteúdos exclusivos no nosso canal. Filipão deixa o Palmeiras mais uma vez. Aproveitamento de 77% dos pontos em 2018, quando ele assumiu na sétima colocação e levou o Palmeiras ao título brasileiro em 2018. Em 2019, aproveitamento de 66% em 46 partidas. Semifinal do Campeonato Paulista, caiu nas quartas da Copa do Brasil, nas quartas da Libertadores e agora deixa o time na quinta posição do Brasileirão. Só para lembrar que antes da parada para a Copa América, a gente mesmo já tinha dito e eu já tinha falado sobre isso na semana passada, que o Filipão estava com o Palmeiras com 25 pontos em 27 disputados. E dito por muita gente da imprensa que já era o virtual campeão brasileiro. Aí para a Copa América, o time tem tempo para treinar, tem tempo para se preparar, para manter o ritmo. E o que, que acontece pós-Copa América? O Palmeiras ganha do Inter no primeiro jogo da Copa do Brasil, nas quartas, e depois não consegue mais ganhar de ninguém. Ganha do Godoy Cruz também, ganhou do Grêmio, e só no Campeonato Brasileiro despencou. Era líder absoluto, estava 8 pontos na frente do Flamengo, 5 na frente do Santos e 12 na frente do Corinthians. Sabe o que está acontecendo agora? É quinto colocado e está atrás de 4 equipes. Atrás do líder Flamengo, do Santos que está em segundo e ainda foi ultrapassado por Corinthians e por São Paulo. E provavelmente tudo isso que aconteceu tenha ajudado na queda do técnico Luiz Felipe Scolari. Para mim o Filipão continua sendo um bom treinador, mas com esse elenco que o Palmeiras tem, não dá para jogar tão pouco como o Palmeiras vinha jogando depois da parada para a Copa América. Então é aí que tem que se identificar o problema. O que, que aconteceu nesta parada? Os jogadores se acomodaram, a comissão técnica relaxou, mas o Palmeiras está bem distante do que foi no primeiro semestre. Agora, Mano Menezes deve ser o novo técnico. É um nome que agrada muito o Alexandre Matos e também o presidente Maurício Gagliotti. Um nome experiente, um cara que chega também, que tem força de vestiário para comandar um elenco cheio de jogadores de qualidade e também alguns jogadores já, né, com uma certa idade, já consagrados também num vestiário bem difícil, onde você precisa ter um comando forte. Então, Mano Menezes é o nome preferencial para substituir o Luiz Felipe Scolari e provavelmente, seja anunciado como técnico do Palmeiras. Até porque, se na quinta-feira o próprio Filipão participou de uma entrevista ao lado do Alexandre Matos, onde o Alexandre deixava claro que o Filipão era o técnico e que o Filipão dizia que tinha tudo que ele queria à disposição, olha como o futebol é dinâmico. Com a apresentação péssima diante do Flamengo, as coisas mudaram em 24 horas. E aí o Filipão não serviu mais. Então, futebol brasileiro, a verdade de hoje é mentira de amanhã e vice-versa. É bem complicado. O Filipão, na semana passada, quando caiu para o Grêmio, só saía se quisesse. E isso foi ressaltado na quinta-feira pela diretoria. Hoje, uma semana depois, tudo mudou. O Filipão não serviu mais e o Palmeiras terá um novo treinador e continuará com a sua vida tentando conquistar o título de campeão brasileiro. Algo que está difícil esse ano em relação ao ano passado. Canal Preto CFC no YouTube, muito obrigado pelo carinho e pela audiência. Continue sempre conosco. Um grande abraço.